Obrigado pelo seu like. Don't stop me now. Please don't stop me now. Now. I can get on you. I can believe it could hurt so badly. But when some people lose, they stay confused in their mind. Well, love no longer has a hold on me. I am stronger, so much more emotionally. Love no longer. Come on, let's work. Let's work it to the bone. Come on, let's work. Let's work it to the bone. E aí, work, como é que você tá? Obrigado pelo seu like. Come on, let's work. Let's work it to the bom, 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 bom. A emoção solta no ar. Com você. Em qualquer lugar. Come on, let's work. Let's work it to the bom, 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 bom. E aí, work, como é que você tá? Como é que foi o seu dia? Entendi agora. Não, tudo bem. Ah, entendi. Ó. Oh. Olha, olha o work aí. Olha, olha o work aí. Boa, Val, bem-vindo. Wait, just she's so hard to do. But I knew that it was gonna be tough. But I want so much in love with you, so I guess to live it out. All those feelings that kept me so alive. Boa, Kátia, bem-vinda. Olha, olha o work aí. I am stronger, so much more emotionally. Olha, olha a Kátia aí. I am free to be me. I'm deep watch and crying. I'm so sick, dirty lying. All the changes I will. Como é que foi o dia de vocês? Como é que foi o sábado? Porque como é que foi o seu sábado? Kátia, como é que foi o seu sábado?
Caramba! Ô, Valdeci, como é que foi o seu sábado? Boa, Cris, seja bem-vinda. Kátia, meu sábado foi bom, Toninho, e o seu? Meu sábado foi chuvoso. Boa, Amanda, tem vinho pra nós? Bem-vinda, Amanda. Ô, Cris, seja bem-vindo. Obrigado pelo carinho. Manda um abraço pro Narcélio. Um abraço pro Valdeci. Olha, olha, Amanda, hein? Osmar, bem-vindo, Osmar. Tudo marinheiro? Bem-vindo, Osmar. Obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Come on, let's work. Let's work it to the bom, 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 bom. É! Ai, que lindo! Ah. Osmar, boa noite, emocionautas. Obrigado, Osmar. Next, que música é essa? Ô Amanda, como é que foi o seu dia, Amanda? Cris, como é que foi seu dia, Cris? Guilherme, é uma música russa do de 90. Meu dia foi ótimo, Toninho. Ó. Oh. You do it, you know what I like. Every night I find you warm.
Ô Val, eu vou mostrar agora à noite. A Amanda falou vai preparar um vinho pra nós. Boa noite, Toninho. Boa noite, emocionautas. Toninho, meu dia foi ótimo. Toninho, o que achou da pizza? Não achei nada. Nem comi. Você não mandou um pedaço pra mim? Tá vendo? Você é errada. Você sabe o que que ela fez? Espera aí, já volto. Espera aí. Peraí, faz direito, Toninho. Toninho, a emoção solta no ar. Tá no ar. Toninho, a emoção solta no ar. Tá no ar. Toninho, a emoção solta no ar. Going back in time, it's a flashback. Ótima noite. Ô Amanda, ô Gui, ô Valdecim, ô Osmar, vê se tem cabimento um negócio desse. Ela me manda uma foto de uma pizza de calabresa com frango, catupiry e milho verde. E pergunta pra mim assim, quer, Toninho? Aí eu falei, nem quero, não tá aqui pra eu comer mesmo? Me poupe, Toninho. Moro em uma avenida com vários comércios de lanches à noite, mas hoje tem o toque de recolher por conta da pandemia. Sério? Ah, Amanda, é por isso que você faz aqueles lanches maravilhosos, aqueles marmitex caprichadão, que dá água na boca, Amanda? Vou lavar tudo. Aqui também tá tendo, Amanda. Comércio aberto até às 8 só. Sério mesmo? Ô Gui, é a barra. E a barra, Toninho, cadê? Qual delas, Gui? Ah, de chocolate? Tá aqui. A barra de chocolate que tá na geladeira. Maria, manda um alô pra Zeta. Boa, Maria, seja bem-vinda. Um abraço pra mãe do Reginaldo. Ah, o irmão do... do Ronaldo. Toninho, você podia tocar Sorriso Maroto? Posso?
Vila. Quem não te conhece certamente pira. Ô Valdeci, você tá aí? Ô Lila, como é que foi o seu dia? O Cachove, Cachove. Como é que foi o seu dia, Cachoves? Ô Valdeci, você tá aí, né? Ô Amanda, e aqueles pratos bonitos que você faz? Você faz pra vender, né? Tô mandando o convite pra todo mundo aqui, pro pessoal. Sorriso maroto, ainda gosto de você. Eu não escondo de ninguém. Viegas. Going back in time, it's a flashback. O grande Valdeci mandou esse vídeo pra mim e pediu pra mostrar pra vocês. Olha só minhas pedrinhas, pessoal. Ah. As pedrinhas de... Olha só. Ah. Tira a mão da essa sombra, amor. Tira a mão, faz essa sombra, amor. Toninho, como você está? Aê, Natan! Tô bem, Natan. E você? Olha as pedrinhas dele, ô Natan. Olha as pedras dele. Ó, Natan, você viu as pedras dele? Mas o que, que é isso aqui, Valdeci? É pedra preciosa? É pedra, pedra. Pedra preciosa. Espera aí, vou espirrar. É pedra preciosa mesmo? É? É pedra preciosa? Nossa! Foi espirro de gato. Nossa, suei o nariz. Abacate. Nossa! Faz tempo que eu não faço uma produção independente de abacate, gente. É sério. Nossa! Abacate? Eu não falei isso. Falou sim, Toninho. Falou. Toca na barra, everybody. Chuchu. Churequinho. Bem-vindo, Chureque. Seja bem-vindo, Shurek. We'll be right back.
Uia! Aí sim! DJ Realeza, o homem que faz muita surpresa. Oh, oh, oh. DJ Realeza, pra acabar com a sua tristeza, cante e dance com DJ Realeza. Beleza? DJ Realeza. Realeza. Beleza, Realeza. DJ, DJ, Realeza, Realeza. Esse não tem tristeza. E aí, Miguel, como é que você tá? Beleza, Toninho, eu tô bem, e você? Ah, Miguel, eu tô bem, e você? Como é que você tá? Ah, Toninho, eu tô bem. Sério mesmo? Sério, Miguel? Sério? É sério mesmo, Toninho. Você tá bem mesmo? Eu tô. E você? Ah, eu tô bem. É sério mesmo? E o DJ Realeza? Meu pai tá aqui. É, sério. E a Mara? Tá uma maravilha. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. DJ Realeza. Realeza. Ah, tá ele aqui. Ele e a dona da pensão. Vamos ligar pro DJ Realeza, senhores emocionautas. Vocês vão ver um prodígio agora. DJ Realeza! DJ Realeza! Grande Shurek, como é que você tá? DJ Realeza! Ô, oh, vira esse celular na vertical, na horizontal. Você tá na vertical. É. Não, mas de novo, né? Espera aí, espera aí. Espera aí, espera aí, espera aí, espera aí. Não sai daí, não. Se você sair daí, eu pego você de quatro. Aê, DJ Realeza, como é que você tá? E aí, beleza, Miguel? E você? E aí, Miguel, como é que você tá? Santa Barata descascada, Batman! Santa Barata descascada, Batman! Como é que você tá? E aí, negão, como é que tá as coisas aí? O negão tá aí, você? Tá aí? E aí, nego? Pô, tá malhando, hein, mano? Tá malhando, hein? Ah, tem que malhar, né? Senão fica parecendo massa corrida. Senão os amigos pegam no colo, não aguenta, né, cara? Não, nossa, sabe, senhores emocionautas, eu tenho um amigo e uma amiga que me carregaram nos braços. É, o DJ Realeza e a Mara. Eu falei, caramba, essa mulher parece um homem, cara. Vem cá, pegou no... É forte, mano. Pegou no bração e mandou ver, né? Como é que você tá? Olha lá, lá. Beleza, tem... É, fala aí. Temos que marcar o próximo, né? Fazer um churrascão agora da próxima. Ah, mas quando, cara? Vê aí, quando você quer vir aí. Ah. Olha a Tassi. Bem-vindo a 17. Ó, oh, quem que fez? Você que fez, Miguel? Ó, oh, que bonito. Ele que fez, ô Realeza? Ele fez, pegou minha foto e fez um boneco. Ó, oh, você tá parecendo o Hell Drone. Hell Drone tem essas peripécias também. Hell Drone, a Tassi. Nossa, legal, muito bom. Oi, cadê a mulher, a dona da pensão? Ela tá lá em cima. Ah, ô, oh, senhores emocionautas, vou mostrar pra vocês um cachorro agora que vocês não vão acreditar. Cadê aquele cachorro lá? Olha a Mara, ele fez... Slash. A... Slash. Aqui, ó. Vem pra aqui. Mostra ele, mostra ele, mostra ele. Mostra ele, ó. Oh, cê... Esse é o Slash, esse é o guitarrista. É, bota. Olha o Oz aqui, ó, também. Ó. Ai, tá derrubando o celular. Ah, a minha cabeça, pô. Tá certo que você não me ama, mas não precisa me odiar. Ah, Oz. Ô, Tassi, bem-vinda, Tassi, bem-vinda, Natan. Bem-vindo, Natan. Cadê o Oz? Cadê o Oz? É nóis. Cadê o Oz? Cadê o Oz? O Oz, aparece aí, Oz. Vem, Slash. Flash! Oh, olha que lindo, volta cara! Ali agora, sair. Nossa! Oh, mas tá tudo bem com você, hein? Graças a Deus, tudo na paz. Tá tudo certinho? E o Miguel vai fazer live quando? Aí, Miguel, quanto você vai fazer uma live? Tio Toninho tá perguntando.
Não tem como fazer live. Ensaima, né? Não. Ah, acho que tem. Vou ensinar pra ele como fazer live. Vou ensinar pra ele. Você deixa ensinar ele como fazer live? Não tem como fazer live. Tem, não tem como fazer live. Não deu. Ah, tem sim, tem sim. Ô Miguel, eu ensino um macete pra você como você fazer live. Não tem celular, não tem computador, não tem microfone, não tem essas coisas não, tá louco? Ô Miguel, mas com celular dá pra fazer, Miguel. Meu amigo, com celular dá pra fazer também. Dá pra fazer também. Eu fiz muito tempo, de vez em quando que eu no meu PC dá pau. Você quer levar o vídeo no computador? Ah! Oi, empresto. Ô, boa noite pra Lila, pro Bertone, pro Heldrone, pra Tassi, pro Shurek. Ô, manda um abraço. Boa noite pra vocês. Aê, ô, faz uma performance pra gente aí. Não. Até que você apagar. Ah. Ô, Tassi. Achei caro, mano. Ô, Tassi, você precisa ver ele dançando a Will Survive. Eu nunca fui gay. A culpa é do meu pai. Ô, Miguel, que é isso, Miguel? É o carro do Batman. Aquele novo lá? Bonito isso aí, hein, cara? É, dos novos. Bonitão isso aí, meus parabéns. Aquele turbinadão? É nóis. Ó. Oh. É. Valeu, Realeza. Ô, Realeza, obrigado pelo carinho, tá? Não. É nóis, mano. Ô, e prepara aquela garrafa de Coca-Cola pra eu pôr o Juninho dentro. Nada, deixa quieto, não vou falar. Abaixa o carro. Gratidão vai, imensa. Boa noite aí. Valeu, Realeza. Ô, Realeza, pode fazer. Valeu, mano. Abraço cê, por trás. Você pode. Você pode fazer um break ou não? Um commercial break ou não pode? DJ Realeza, com ele não há tristeza. Telefone para contato. Telefone para contato, rapaz, 9-41-24-64-80. Toca até em velório, se precisar, gente. Só para animar. Até velório. É um velórios também. Beleza. Tio Toninho, seu sobrinho. Aê! Valeu. Tchau, Miguel. Tchau, Miguel. Valeu, mano. Boa noite. Bom trabalho aí. É nóis. Prepara o macarrão, hein? Esse foi o DJ Realeza. Grande Marte, boa Tassi, bem-vinda. Toca na bar, everybody. High in the Sky. Bem-vindo, Sky. Como é que você tá? Sky Gato. Ô, Tassi, como é que foi o seu dia? Hell, como é que foi isso? Ô, Hell, manda um vídeo aí, Hell. I need somebody, Hell. Hell, drone one. Boa, Beta, bem-vinda. Sky, abençoada noite pra você e pra todos os seus familiares. Quero ver, você quer ver o quê, Tassi? Vou de Tassi, cê sabe. Carne moída, só com batata. Vou de Tassi. Ô, Hel, canta aí pra mim. I will survive, I will survive. Chuchu, tô bem. E você, amor, Emil? Amor, escusa, meu. Ô, Tassi, como é que foi o seu dia? Ô, Hel Drone, como é que foi o seu dia? Sky, como é que foi o seu dia? Seja bem-vindo, Sky. Talking about everybody. Giovanni, seja bem-vindo. Toninho, você é top das galáxias. Que isso, Natan? Eu ainda tenho muito que aprender. Muito, muito. Sou um aprendiz, Natan. Eu me considero uma pedra ainda sendo lapidada. Tô em pó ainda. Né, Giovanni? Mas muito grato, Natan. Você sim é um professor top das galáxias. O cara tem uma humildade em ensinar as pessoas assim, ó. Cheguei pra ele e falei assim, Natan, como é que eu faço isso? Compadre Tony, abre a can, hein, compadre Tony. Eu abri a can, tava pelado. É, aí eu fui lá, coloquei uma calcinha, quer dizer, uma calça de agasalho. E ele vai me ensinando, maravilha. Ô, Natan, pois eu preciso que você me ensine como é que faz um negócio, tá bom? É, preciso aprender.
fazer um negócio. Sky, desculpa, hoje o YouTube... O YouTube... Lila, você sabe o que está acontecendo? É a chuva, Lila. É a chuva. Walter, me chama o bombeiro. Walter, me chama o bombeiro. Michel! Michel, se eu ligar para você, você me atende? Atende aí, Michel. Vou ligar para o Michel, senhores emocionados. Vou ligar para o Michel e para o Sky. O Sky está de telefone novo. Vou ligar para o Michel. Espera aí. Ô, Michel, mas me atende, hein, Michel. Ô, Toninho. Oi, ô, Toninho, eu tô sem roupa. Ainda aí que você está sem roupa. Não estou preocupado com isso. Não, Toninho, não faz isso não. Estou sem roupa. Vamos conhecer o Michel. Hoje eu vou ligar para o Michel. Michel Cachaça. Vamos lá, Michel. Pronto, vamos lá. Vamos ligar para o Michel. Ô, Walter, como é que você está? Vamos ligar para o Michel. Michel. Vamos ver se o Michel atende a chamada de vídeo aí. Olha como a gente descobre o Toninho. Ah. É. O Michel tá com vergonha. O Michel, boa noite, Giovanni. Como é que você tá? Entende aí, Michel. Não, Toninho, não posso. Agora eu tô nos trajes íntimos. Sério mesmo, Michel? Então, beleza. Já que você tá nos trajes íntimos, atendeu? Ah, Michel. Para, Michel. Tá com vergonha? Chora não, bebê. Chora não. Manda um vídeo então, Michel. Walter, como é que foi o seu dia, Walter? Liga pra Lila, Toninho. Eu tô bebendo. Por isso mesmo, Michel. Ele usa. Opa! Na verdade, ô Shurek, eu não uso nem cueca, cara, é sério. Eu acho que eu sou uma das únicas pessoas que não gosta de cueca. Não gosto de deixar o Juninho preso, não. Gosto de deixar ele solto. Liga pra Lila, eu tô bebendo. Por isso mesmo, Michel. Aí você faz um ao vivo. Michel ficou com medo, você viu, Heldrone? Michel bêbado, vixe, lascou. Ô Lila, vou ligar pra você. O Michel pediu pra ligar pra você. Roberto, amor, como vai? Come on, let's work. Churequinho, tá de folga hoje, tá? Michel, não atendo, estou desprovido. O que é desprovida? Ô Tassi, você tá em casa? Ai, Toninho. Bora, Sky! Poxa, manda aqui um abraço pro Jefferson Bueno. Você tá em casa, ô Shurek? Tonex, toca. Ô Gui, eu preciso ver que música é essa. Eu não conheço essa. BNCPC. Manda pra mim. Por favor, ô Gui. Sério? Tassi, quanto tempo, como você tá? É verdade, Tassi, tá tudo bem? Também não posso atender hoje, tô... Todo mundo dormindo. Tenta pedir pra alguém, algum moderador enviar no zap, Tonex. Ô, Shurek, ô Tassi, ô, vocês podem enviar essa música que o Orc tá pedindo pra mim, por favor? Deixa eu mandar aqui um abraço pro Viegas, também pro Richard. Um abraço pra Tassi, também pro Marcinho. Walter, estou ótimo, e você? Vocês viram a Tassi? A Tassi agora fez um suco de churume. Ela tava ensinando como que você pode tomar suco de churume com Coca-Cola e limão. É uma delícia e é nutritivo.
Churume. Muito bom, tá? Se gostei. Lila, já tô no décimo latão de Brahma. Sério, Michel? Mostra aí, Michel. Natan, estranho, não recebo convite. Você não recebe convite, Lila? Mas eu mandei pra você, não mandei? Não posso atender também, tô tomando uma cerveja em Catanduva. Você tá em Catanduva? Você tá na casa da Tassi? Sério? Guilherme, pega o link e manda pro Toninho, no zap pro Toninho. Ô Cris, ele não tem WhatsApp, acredita? Ele tem só Meet. Toninho, o grupo Daft Punk acabou? Não sei. Hell, cuidado, só pode ficar na rua até as 11 aqui. Mandou? Toninho, manda o link do zap pro Gui. Obrigado a todos pelo carinho. É isso aí, Natan. Bem-vindo, Natan. Ô, Cris, é só você escrever aqui, ó. What's... É só você escrever WhatsApp que aparece o link para você, ou escrever Zap. Sejam bem-vindos à Emoção Solta no Ar. Começando a tortura, gente, senhores emocionautas. Ô, Sky, obrigado pela presença, grande pamplona. Pampi! Eu usou com ele no grupo da Emoção, falando, Pampi, te amo, love. Aí ele fala que não tá comendo nada estragado, esses negócios assim. Deixa eu ver quem é mais aqui. Guilherme, Walter, obrigado pelo carinho, Toninho. Que isso, Natan? Gratidão é toda nossa. Aprendi a fazer brigadeiro olhando suas lives. Sério? Como é que faz? Lila, como vai o Yuri? Ih, Walter, nem te conto. O Yuri, agora ele tá na casa da Carol com K. O Yuri agora, Walter, ele tá na casa da Carol com K. É sério, Walter. Falando em Carol com K, deixa eu ver aqui, vamos lá. Vamos ver aqui a Cris. Narcélio. Ó, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, gente. Olha isso, Lila. Dá uma olhada nisso, Tassi. Olha, Walter, olha isso aqui. Olha isso, Sky. Olha isso, Beto. Olha o Work. Olha isso, Natan. Olha o tamanho da pizza. Essa é grande, hein? Ó, pra mim, sem cerimônia nenhuma, vocês podem deixar um, dois, três e quatro. Tá? Eu juro que eu não vou me opor, não vou achar ruim. Eu vou é agradecer. A emoção solta no ar. Com você. Em qualquer lugar. Em homenagem a Tassi. Talking about everybody Saturday night, you are welcome, appreciate it. Nem gosto, eu também não gosto não, Beto. Pizza? Se eu pegar o cara que inventou pizza, eu te juro. Eu falo pra ele, ó, toda semana você faz umas duas pra mim. Você queria, né, Tassi? Eu também queria. Ô Cris, faz um vídeo aí mostrando pelo menos o caroço da azeitona. Grava aí, Michão. Contar um segredo pra vocês. O Michel falou que a ex dele mandou uma calcinha pra ele de presente.
uma calcinha com beijo de batom. Vocês acreditam nisso? Gostoso, Natan. É fácil fazer suas receitas porque tu é calmo para ensinar. This is the rhythm of the night. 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 Nossa, Cris. Going back in time, it's a flashback. Walter, você abandonou sua